bom com vocês? Então, gente, vou iniciar mais um vídeo, espero que vocês gostem. Hoje, o que eu vou fazendo aqui, vou mostrando pra vocês, tá? Eu tô lavando roupa, né? Já comecei a colocar roupa. Eu divido olhar pra cá, pra câmera, tô olhando pra cá, gente. Eu já coloquei roupa pra bater, né? Minha filha tá ali lavando louça. E o que eu for fazendo, eu vou mostrando pra vocês. Então, vamos embora pro vídeo. Eu ia lavar. Agora eu vou limpar o fogão. Gente, agora eu vou guardar esse monte de roupa aqui. Vou guardar essas roupas porque eu tô lavando outras, né? Já esse daqui, né, é de Felipe. Daí é de Felipe. O que você jogou no chão? Foi sem querer, eu... Esse short aqui também é de Felipe, Vivi. Esqueceu? Eu tô querendo botar a mesa pra lá de novo, ó. Tá aí. Ou deixa aqui mesmo. Viu, gente? Aqui todo mundo faz as coisas, ó, né? Só eu não. Todo mundo trabalha. Essa tá varrendo o quintal, a outra já lavou o banheiro. Já lavou a louça. Então, gente, enquanto a filha tá varrendo o quintal ali, eu tô tentando fazer uma mudança aqui, ó. Tirei o micro-ondas daqui, de cima da mesa, né? E coloquei ali. Só que esse armário aqui, ele tá meio balançando, né? Ele pode cair, porque ele não tem pezinho, ó. Como vocês podem ver, esse armário aqui não tem pezinho. Eu peguei um tijolo aqui, ó. Peguei um tijolo e meio e coloquei debaixo do armário para tentar sustentar o armário, para colocar o micro-ondas aqui. Eu coloquei o micro-ondas aqui e também coloquei óleo, essas coisas, coloquei aqui em cima da pia. Eu coloquei nessa bandeja, coloquei aqui em cima da pia. Agora eu vou terminar de ajeitar as coisinhas aqui. Aí, gente, por enquanto a mesa tá essa baguncinha aqui. Aí eu vou ajeitando, né? Já vai? Vou ajeitar mais uma vez aqui, né?
Deixa eu levantar mais o tripé aqui para vocês verem ali em cima. Pela hora eu vou almoçar na escola, né? O quê? O negócio aqui do guidão. O que tampa aqui, ó. A espuma. A espuma? É. Foi a bonita, né, da sua prima. Confiança que os pais dá. Para vocês verem direito daí, gente. Agora eu vou abrir um pote de café aqui para colocar na minha latinha. Que aqui já acabou. Aí eu vou colocar aqui. Olha, gente, o presentinho que chegou pra mim, ó. Olha que absurdo. O valor da conta de luz. Dá pra vocês verem. Não dá. Veio R$ 218,65. Vou mandar mensagem pro seu pai, viu? Então, gente, já limpei a mesa aqui. Agora eu vou colocar essa toalha de mesa. Vou colocar essa toalha aqui, ó. E vocês deixem no comentário, gente, pra ver se ficou bom do jeito que eu botei ali o micro-ondas. Aí se ficou bom, vocês pegam e falam no comentário pra mim. Agora deixa eu terminar de limpar essa pia aqui, ó. Uma vasilha de luz, ó. A tampa e essa vasilha aqui.
Então, gente, eu terminei aqui o jeitinho na cozinha e vou virar a câmera para vocês verem. Daqui a pouco só falta passar uma vassourinha no chão mesmo. Aí, gente, como ficou, ó, a mesa ficou só com esse recipiente aqui, ó, que tem limão, tem um bolinho, tá tampadinho. O fogão aqui também já tá limpo. Ó, o fogão tá limpo, tá tampado porque tem um almoçozinho aqui, né? A pia também, ó. Como ficou a pia, gente, ó. Coloquei as coisas aqui, né? Que falaram no comentário pra me colocar aqui, ó. Aí tá tudo aqui, óleo. Tá minhas coisinhas aqui, meus temperinhos. E virando, coloquei o micro-ondas aqui, né? Como ficou. Só que eu coloquei um tijolo ali. Eu não sei se vai ficar legal, né, gente? Aí vocês deixem no nos comentários aí se vocês gostaram ou não. Eu coloquei lá em cima, ó, o arroz, açúcar, farinha, sal e o pó de café. Então tá tudo assim, ó. Agora só falta varrer esse chão aqui e passar um paninho pra gente terminar. Gente, já varri tudo, né? Agora eu vou passar um paninho aqui na cozinha com esse produtinho aqui. Tá tudo limpo já. Agora é só passar um paninho mesmo pra poder terminar tudo, gente. E já tá tarde, já tá na hora do almoço já. Eu acho. Chay, que horas que é? É 11h40 agora. O bom é que já tem almoço pronto. Já tem almoço pronto, então é só mesmo esquentar a comida e fritar a carne.
terminei, gente. Bora colocar aqui os tapetinhos no chão. Aí, gente, terminei, ó. Acabei de passar pano no chão. Tá até molhado ainda. Tudo limpinho. Tá tudo bem organizado. Aí vocês não esquecem, gente, de deixar no comentário pra ver se assim ficou bom aqui, ó. Cansei. Gente, deixa eu mostrar para vocês a chuva que começou. Olha para isso. Estava fazendo um sol, agora está uma chuva. Deixa ali na varanda mostrar. Olha, gente, a chuvada que começou. Muita chuva, hein? Estava um sol agora. Agora tá, de repente, fechou e começou a chover. Então, gente, ó, já estendi a roupa, né? Tive que estender na varanda porque tava fazendo sol e de repente começou a chover. Estendi aqui tudo na varanda, tem aqui, tem na varanda lá atrás, né, gente? E por hoje é isso. E eu espero que vocês gostem do vídeo. E até o próximo, gente. Um beijo no coração de cada um de vocês e que Deus abençoe, né, gente? Todos nós. Gratidão por cada um de vocês que está comigo, gente. Beijinho, até o próximo vídeo.